Olha, quem é que não se sente incomodado com os primeiros sinais de envelhecimento na pele, né? Por isso, sempre estão aparecendo aí novas opções de tratamento para manter o aspecto jovem. Nós vamos conhecer agora, no quadro Saúde da Mulher, a bioestimulação. A pele fica com um aspecto luminoso, uniforme e definitivamente mais jovem. E quem está aqui para conversar com a gente sobre a bioestimulação é a dermatologista Bianca Gastaldi. Boa tarde, doutora. Boa tarde, Maria Esther. Seja bem-vinda mais uma vez aqui no estúdio do Ver Mais, né? Sempre um prazer. Doutora, é o seguinte, bioestimulação, né? Acho que a gente já ouviu falar aqui ali um pouquinho, mas explica pra gente o que é essa técnica. A bioestimulação, ela é diferente de um preenchimento. O que acontece com a pele da gente quando a gente vai envelhecendo, Maria Esther? A camada mais superficial da nossa pele, que é o extrato córneo, ela vai se tornando mais espessa, tá? Mais grossa, na tentativa de proteger o DNA da camada mais profunda da pele dos danos externos, principalmente da radiação ultravioleta. Mas o que acontece com as camadas mais profundas da nossa pele, né? Com a derme? O colágeno que se encontra nessa camada, ele vai ficando desestruturado. Essa camada, se eu pudesse fazer uma analogia, ela vai ficando mais fina, né? Mais delgada, enquanto o extrato córneo vai ficando mais espesso. Então, os bioestimuladores estariam para a derme, como os peelings, como os ácidos estariam para a epiderme, na tentativa de recuperar a fisiologia da pele jovem. Os bioestimuladores espessam, aumentam a quantidade de colágeno, de fibrina e elastina, da camada mais profunda da pele, fazendo o que todas as clientes, que todos os clientes querem, né? Que é a melhora da firmeza, da elasticidade da pele, realmente de um efeito lifting natural. Entendi. E como que funciona a técnica, né? Como que as pessoas fazem? Precisa de várias sessões? E quanto tempo dura uma sessão? Aí depende do produto, né? O tratamento mais clássico de bioestimulação chama Sculptra. O Sculptra é o nome comercial de um produto à base de ácido polilático, que é uma substância que já existe, já está presente no nosso organismo, então ela não causa reação de corpo estranho, alergias, enfim. E esse produto, ao ser injetado, ele é colocado na derme, isso pode ser feito através de uma cânula, né, de uma forma mais uniforme, ou através de micropontos dentro da derme, com uma distância de mais ou menos um centímetro. E esse produto, ele demora em torno de 24 meses para ser absorvido. Olha que maravilha. Então, você coloca e ainda fica esses 2 anos aí, praticamente, isso, com o produto no rosto ou independente em outro local do corpo. Isso, ele seria como se fosse um creme mesmo, né? De colágeno, de estimulação de colágeno, injetado ali na camada mais profunda da sua pele, agindo por um período de 2 anos. Aí, assim, será esse produto, ele não, o efeito dele não passa após 2 anos, ele é absorvido. Mas aquele colágeno, aquela capacidade que ele deu à sua pele de estimular, de produzir colágeno, de voltar, né, a fisiologia, ela vai permanecer por mais um tempo. Então, é algo extremamente natural, algo que fica bonito e harmônico. E em que regiões do corpo ele pode ser aplicado? Em qualquer região do corpo. A gente acaba, o Sculptra, na verdade, agora o ácido polilático, ele tem sido muito feito no corpo também. No rosto, ele já é um tratamento extremamente consagrado, né? Feito há mais de 15 anos. Agora, para o corpo, ele tem sido trazido assim, mais à tona nos últimos tempos. Então, a gente trata mais os lugares mais flácidos, como a região interna do braço, face interna da coxa, abdômen, né? Tem muitas mulheres que, apesar de ter uma musculatura fantástica, malham um monte, tem um percentual de gordura baixíssimo, tem flacidez na pele. Né? A gente consegue ver o umbiguinho caído, assim, aquele umbigo triste, e aquelas, né, ondulaçõezinhas na parte superior aqui do abdômen, que é a flacidez da pele. Para celulite, tem sido muito utilizado. Também. Exatamente. A busca agora, né, na véspera do verão, é realmente do Sculptra e do ácido polilático para celulite. Para celulite, que a mulherada quer colocar biquíni, maiôzinho na praia. Exatamente. Né, não quer tocar as marquinhas ali. Agora, precisa de algum tempo, por exemplo, para recuperar? Porque se a pessoa aplicar, ó, falta o quê? 2 meses e pouquinho para o verão, né, menos até, e a pessoa aplicando agora, chegando lá já vai estar ok? Pode tomar sol?
esse tratamento, ele não costuma ser um tratamento assim que deixa a pele, né, deixa muitos hematomas, ou que incha, ou que precisa realmente de um pós-procedimento aí, de uma recuperação mais intensiva. Agora, os resultados é que não são imediatos, tá? Uhum. Então, esse é um entendimento que as pessoas precisam ter. Normalmente, os resultados começam a aparecer 30 dias após essa aplicação, porque precisa ter um estímulo da célula já existente na pele por esse produto, e somente após 21 dias, 30 dias, é que ela vai realmente depositar aquele colágeno que ela foi estimulada pelo ácido polilático, e a pele vai começar a ficar mais densa. E dali, progressivamente, os resultados vão ficando melhores. Uhum. Esse que é o grande, né, a minha grande paixão por esses tratamentos, porque você vai vendo melhora gradual, gradativa, vai ficando mais firme a pele, mais elástica. Tem que ter um pouquinho de paciência ali para esperar o resultado vir então, sim, né, doutora? Agora, tem alguma contraindicação? Alguém, um grupo que não pode fazer, participar desse procedimento? Seriam as contraindicações a qualquer tratamento injetável, né? Pessoas que fazem uso de anticoagulante, de aspirina, de vitamina E em excesso, de algumas medicações que podem alterar a coagulação. Uhum. Porque daí essas pessoas, quando a gente faz uma injeção, pega um vasinho, elas podem ter um sangramento um pouquinho mais abundante e ter um hematoma mais importante. Seria basicamente essa contraindicação, já que ele é um produto à base de uma substância que já existe no nosso organismo. Tá certo, então. Doutora Bianca Gastaldi, dermatologista, falando sobre bioestimulação. Muito obrigada, doutora, mais uma vez. Obrigada, Maristé. Sempre um prazer estar aqui no programa de vocês.